Salve, guys, eu sou o Ban, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, mais um videozinho aqui de Bloonstar Defense 6, mano. Vamos continuar a nossa série de rodada máxima das Paragons. A gente já fez as duas que a gente tem aqui disponíveis até o momento de primário. A gente vai passar para a parte militar agora e o próximo vai ser o Bucaneiro, mano. Bem interessante. Ah, eu tô em dúvida entre Ilha de Lotus e Patins, mano. Mas eu acho que Patins é melhor. Mas talvez Ilha de Lotus seja melhor, não sei, mano. Acho que Patins é melhor porque eu tenho mais tempo pra bater com ele de qualquer forma, tá ligado? Não só com os aviões que ele solta. Vamos aqui. Difícil, padrão, normal, do jeito que eu tô fazendo. Vamos iniciar com o Geraldinho aqui. Vou iniciar com o Macaco Dardo grátis, só pra até colocar uma fazenda. Aliás, eu não preciso nem do Macaco grátis não, mano. Eu só quero colocar uma fazendinha aqui antes. Vou fazer uma Macacópolis, assim como eu fiz no outro vídeo lá. Eu preciso de dinheiro. E apesar de que eu vou fazer... não vou fazer Macacópolis, mano. Vou fazer o farmzinho de bucaneiros aqui, mano. É isso. Vou fazer o farm de bucaneiros aqui que vai dar certo, tá ligado? Eu já tenho o preço de uma fazenda, aí eu coloco o mercado central, né, mano? Coloco um bolsa de valor 5, mercado central, 10 mercadinho central pra gente combar e ficar bonitão. Eu já tenho o valor até disso aqui, mano. Então já posso colocar aqui. Bonitinho. Já posso começar a me preocupar aqui em colocar a produção aumentada, mano. Que aí depois a gente faz o farmzinho do bucaneiro e fica nice, mano. Vai ser bem mais fácil pra gente pegar o nível 100 do bucaneiro. A gente vai precisar bem menos... Tem menos totens do que a gente precisou lá com o Macaco Dardo, porque, tipo assim, mano, ele segura muito tempo e ele também pega muito estouro, tá ligado? Então é bem de boa, mano. É bem de boa mesmo. E sem contar que a parte de geração de dinheiro, né, do caminho de baixo dele, conta também como estouro, tá ligado? A cada não sei quanto gerado, é a mesma coisa de não sei quantos estouros. Eu não sei a matemática certinha, não, mano. Inclusive, uma coisa que eu acho no Blooms, mano, é tipo É um bagulho muito complexo pra um joguinho teoricamente simples, tá ligado? Tipo, o jogo tem um certo tipo de cálculo, mano. Tipo, os cálculos de excelência da Paragon, por exemplo, mano, me dá agonia, tá ligado? Eu acho que é muito desnecessário fazer um bagulho tão complexo assim. Ah, cada totem dá 2.000 de experiência, você precisa de não sei quanta experiência, mas tipo, não fala quanto você precisa de experiência de fato, tá ligado? Parece que... É tudo escondido dentro do código do jogo e você não tem acesso a praticamente nada, velho. Tem um monte de coisa que acontece no jogo que, tipo assim, eu só descobri porque ou eu vi vídeos ou eu olhei na wiki do jogo, mano. Porque, de resto, você não tem essa informação, velho. Tipo, não faz sentido, velho. O jogo não disponibiliza a porcaria da informação pra você, mano. Pra você chegar e ver ali o que que rola, o que que acontece, qual... quais vantagens? É igual eu comentei num vídeo recente aí do canal, não lembro qual exatamente, que é em relação aos estouros, a quantidade gerada de dinheiro de borracha a ouro, por exemplo, mano. Então, tipo assim, é absurdo você não conseguir ver, tá ligado? Vou colocar um tiro quente aqui pra ficar mais de boa, e aí eu acho que eu tô tranquilo aqui por enquanto. Então, tipo assim, mano, é um absurdo você não conseguir ver o quanto de dinheiro que gera extra, velho. Porque, tipo assim, mano, o bagulho é só pra gerar dinheiro extra, por que que você não consegue ver quanto dinheiro extra que gera? Eu espero muito que um dia eles coloquem isso em alguma atualização, mano. Tô na esperança aí, mas sei lá. Eu não tenho muita expectativa por isso, não. Tenho esperança, mas não tenho expectativa, velho. Que a Ninja Kiwi, ela faz uns bagulho muito controverso, tá ligado, mano? São as atitudes que ela toma que não condiz, tá ligado? Parece que vai contra o que ela quer no jogo. Não sei, mano. Talvez eu não saiba explicar, mas... Muito provavelmente vocês concordem comigo aí nessa questão. Agora eu vou começar a colocar Vou colocar 4 fazendinhas aqui e vou começar a colocar mercado, mano. Que depois que eu colocar os 4 mercados, aí eu começo a farmar pelos bucaneiros, tá? Que aí eu começo a colocar o caminho de baixo, bonitinho. A gente enche aquilo ali, aquele central, essa parte central de água aqui de bucaneiro. A gente tira isso daqui também, ó. Consequentemente, a gente vai colocar mais alguns bichinhos aqui. Acho que cabem 6 aqui, se eu não me engano. Pelo que eu me lembre, são 6. Vamos colocar isso daqui. Pelo que eu me lembro, são 6, mano. Mas não posso afirmar com certeza, não. Mas aí, 2 aqui, a gente vai colocar o caminho de cima e o caminho de baixo também, né, mano? Oh, e o caminho do meio, perdão. Então, já vou colocar aqui um navio mercante, mano.
O bom é que quando a gente coloca, por exemplo, o comércio preferencial, a gente aumenta o dano dele de uma forma geral, tá ligado? O dano dele já aumenta. O ruim é que, tipo, ele não consegue estourar balão camuflado, balão roxo com esse... quando tá com os tiros de uva. Vou ter que colocar mais uma aqui depois, diferente, velho. Quer ver? Tá. Vou colocar o comércio preferencial aqui primeiro, pra gente ter um pouquinho mais de dano. E também gerar um pouquinho mais de dinheiro no final. Ok. Comércio preferencial. Aí a gente já vem aqui, ó. Vamos tentar encher o máximo possível, colocar bonitinho aqui. E a gente coloca aqui um disparo de uvas e um Nino Corvo, sem tiro quente. Aí eu tô tranquilo. Agora sim, vamos colocar esses quatro mercados aqui. Depois eu passo pro Império Comercial e encho de Drake Johnson aqui, mano. Do... navio mercante. É isso, guys. Soldado 64, eu já tô com tudo pronto que eu preciso aqui. Vou colocar isso daqui agora. Só pra dar uma bufadinha aqui neles. Esses aviãozinhos aqui dá mais dano e tal. E Dragon. Velho, eu não... achei que eu ia conseguir colocar uma vila bem aqui, ó. Ah, não, consigo. Opa, cabe que eu vi, mano. Aqui, ó. Perfeito, mano. Tá aqui no alcance? Tá no alcance. Só pra gente colocar um chamado das armas aqui. E posteriormente também um defesa interna. Eu não vou colocar agora, não. Que eu vou pegar essa grana que eu tenho aqui. Ah, eu preciso colocar um bolso de valores simples, mano, pra gente poder... Aí, agora sim, mano. Tô no nível 13 ainda com ele. Agora sim eu vou usar a grana que eu tiver aqui pra ir adiantar. O bom é que, tipo assim, eu fazendo isso daqui, apesar de atrasar um pouco aqui o level 20 do Geraldo, eu fico bem de boa, mano, porque eu não preciso me preocupar com... Com o quê? Esqueci o que eu ia falar. Eu não preciso ficar me preocupando com defesa, porque eu já tenho muita defesa. Nossa, esse bichinho aqui tá sozinho. Eu não vou colocar ele agora. Eu vou colocar ele, mas eu não vou colocar ele agora, que eu vou colocar os totens primeiro, mano. Dá prioridade pros totens. Agora sim. Vou colocar aqui no caminho de cima, meio que tanto faz. E eu preciso guardar esses 28 mil toda rodada, mano. Senão vai dar ruim aqui pra mim. Mas no final de cada rodada eu tô ganhando muita grana, velho. Então tá de boa, tá ligado? Não é problema, não. Vou tirar aqui o alto início pra gente não correr o risco de deixar acumular dois totens aqui. Inclusive o Ninja Kiwi pra mim tinha que tirar isso. Eu acho um puto bagulho sem noção, mano. Eu tô falando, velho. A Ninja Kiwi, ela faz uns bagulhos, umas mecânicas, uns negócios esquisitos dentro do jogo. Tipo, se você deixa acumular dois aqui, você fica uma rodada sem gerar, mano. Tipo, por quê? Qual que é o sentido? Qual que é o objetivo disso, mano? Não... Faz sentido na cabeça de vocês, porque na minha não faz, tá ligado? Na minha não faz. Eu vou puxando aqui, vou até usar um bichinho desse daqui, ó. Pra automatizar o uso da habilidade aqui do bichinho pra puxar aqui, tá? Os balões. Porque aí fica... Aí eu consigo mais estouro também, mano. Tipo, mais lá pra frente eu vou pegar muito estouro com esse bagulho aqui. Então os 16 milhões vão vir muito fácil. Quase que eu deixo acumular dois aqui, mano. Acabei de falar e quase que eu deixo. Então é isso, tá, guys? Vamos continuar aqui e daqui a pouco a gente volta, né, velho? Pra ver aqui como é que tá. Rodada 100 aqui agora, mano. Eu tô falando mais alguma coisa? Não tá faltando mais nada, não, mano. Faltando colocar mais um totem. Deixa eu ver quantos que eu tô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32. Se eu não me engano, eu preciso de 50 pra tudo dar certo aqui, velho. Se eu não me engano, é essa quantidade que eu preciso de 50. Vai ser um pouquinho hard, mano. Tá um pouquinho hard já segurar, mas qualquer coisa eu coloco um Fortaleza Voadora, tá ligado? Porque a Fortaleza Voadora tá funcionando muito bem. E, tipo assim, em relação a estouros, eu já vou ter aqui, então não preciso me preocupar tanto. Então acho que é bem de boa. Um alquimista 100 ali, bonitinho. Eu acho que eu já vou... Não vou me complicar não, mano. Será que eu consigo colocar aqui? Consigo colocar aqui, mas ele não vai enxergar camuflado, mano. Aqui eu não consigo. Tá. Vamos colocar ele aqui mesmo. Tá bom, mais importante a gente colocar isso daqui, ó. Uma vila pra ele enxergar camuflado. Então... A gente vai nisso daqui. Em relação a estouros, tá, velho? Vai ser bem de boa. Tenho bastante dinheiro gerado nessas... Eu não deixei completar dois, não, né? Deixei, não.
Tenho bastante dinheiro gerado nos bagulhinhos aqui. Tenho os estouros também que eu vou conseguir pegar com isso daqui. 1 milhão. Isso daqui já tem 291 mil. Então tem esses outros estouros aqui também. Então, em relação a estouros, vai dar de boa, tá ligado? Não é uma preocupação pra mim, não. Então agora a preocupação é só gerar mais totens. Vamos ver se na rodada 120 aqui, que aí vai dar os 50 totens, eu acredito que eu consiga já colocar a Paragon do Bucaneiro aqui, mano. E aí eu acho que fica nice, mano, que aí a gente consegue fazer o teste. Provavelmente vai chegar bem longe com ela, velho. Rodada 200? Talvez. Não sei, vamos ver. É isso, guys. Rodada 125. Eu tentei na 120, não deu certo. Vamos ver. Deu nível 99, né? Pra variar. E vamos tentar na 120 aqui. Ou 125, aliás. Coloquei 5 totens a mais. Peguei mais estouro. Gerei mais dinheiro. Então, não é possível, né, velho? Não é possível. Mais um totemzinho aqui. Acho que agora pega nível 100, mano. Vamos ver. Bonitinho aí. Tá lá, mano. Nível 100. Padrãozinho agora. Eu posso vender tudo isso daqui. Opa, deixa eu vender isso. Ué, vem pra cá? Eu não sabia, mano. Caramba, eu não sabia, velho. Que coisa. Porque, tipo, eu tinha colocado esse mistura permanente aqui, tá ligado? No barquinho de cá. Aí eu fiz com o Navarca dos Mares aqui e ele veio pra cá, mano. Eu realmente não sabia desse bagulho aqui, tá? Realmente eu não sabia desse negócio, velho. Que incrível, na moral. Então, mano, agora é esperar pra ver até onde a gente chega. Deixa eu até ligar o alto início aqui. Será que chega na rodada 200, mano? Não sei, a gente consegue pegar um bed ali. Então na rodada 140, por exemplo, vai vir um bed fortificado. Eu só vou puxar ele com habilidade. E talvez a gente consiga chegar na rodada 200, mano. Não sei. Eu só não posso usar essa habilidade aqui pra ficar pegando esses barquinhos, né, velho? Mas o bom é que, tipo assim, quanto maior o level da Paragon, menor é o tempo de recarga da habilidade, mano. O ruim é que eu só posso usar ela 2 vezes por rodada, porque a NGQI colocou essa limitação. Por quê? Não faz nenhum sentido, mano. É só um modo free play NGQI, pelo amor de Deus, mano. Deixa de ser... Nossa, mano, às vezes eu odeio essa empresa, velho, de verdade. Faz umas coisas muito burras, mano. Só corta o barato de quem quer jogar e se divertir, tá ligado, no jogo. Eles são anti-diversão, é isso, mano. São inimigos da diversão. Agora eu tive a certeza disso. Então, é isso, tá? Só posso usar 2 vezes por rodada. Então, tem rodada aí que tem mais beds. E eu não vou poder pegar eles, mano. Mas, paciência, né, velho? Talvez não chegue por conta da velocidade dos balões, né, velho? Talvez não chegue muito longe assim. Na rodada 200, por exemplo, não chegue por conta da velocidade dos balões. Mas vamos ver. Vamos ver aqui. Pelo menos eu acho que da 140 passa tranquilo. Mano, rodada 171 aqui, até o momento tá muito tranquilo, né, velho? Tá, inclusive, mais de boa do que eu esperava, velho. Inclusive, tá mais de boa do que eu esperava. A limitação de usar 2 vezes a habilidade da Paragon tá me deixando muito mais triste do que eu fico quando eu lembro disso. Mas, ainda assim, tá funcionando muito bem. Deixo ela só pros badges, então tá safe, tá ligado? Não, pelo menos nessas rodadas, assim, não é tão comum vir mais de 2 badges aqui por rodada. Os que vem além de 2 badges, a própria Paragon consegue lidar com ela de forma muito tranquila, mano. Então é uma coisa que a gente não tem problema nenhum nisso daí, velho. É, no comecinho, mano, assim que lançaram essa Paragon, inclusive o primeiro boss depois que lançaram essa Paragon foi nesse mapa aqui, inclusive, que eu consegui finalizar o Elite só com essa Paragon, tanto que ela tava forte. Queria que ela voltasse a ser o que era antes. Tá vendo esses puxões automáticos que ela dá aqui? O tempo de recarga disso daqui, mano, o intervalo entre os puxões era muito menor, velho. Era muito menor, tipo, era muito bom, velho. Na moral mesmo. E se eu não me engano, não tinha limitação de usar a habilidade mais de 2 vezes A habilidade da Paragon, velho, mais de 2 vezes na mesma rodada, tá? Então, era muito melhor, mano. Gostava, saudades, Paragon antiga. Era bem forte, bem roubadinho, mas, mano, é só um joguinho de macaco, velho. Deixa ficar roubado, deixa ficar divertido o jogo. Enfim, tô puxando os beds aqui. É, eu acho que vai chegar na rodada 200 sim, tá ligado? E se chegar na rodada 200, a gente passa, porque é só a gente puxar o bed. Então, é bem de boa. Quando chega perto dele, ele tem essas arminhas aqui, tá vendo, mano, nele? Então, dá bastante dano, tá ligado? Dá bastante dano. Os aviãozinhos também dão bastante dano, então
tá de boa, mano, tá de boa. Não chegou a passar daqui da frente dele não, tá ligado? É, maioria das vezes eu puxo o bad não é nem por necessidade, é só pra rodada ir mais rápido mesmo, tá ligado? Por isso, tipo, tá 43 minutos de gravação e eu tô na rodada 180. 43 minutos eu tava na rodada 140 lá com o Dardo, entendeu? Mais ou menos isso aí, a média. Então, vamos continuar aqui. Espero que ela chegue na rodada 200, mano, pra gente pelo menos ganhar uma torrezinha nova aqui. Ok, estamos na rodada 198, tá, velho? Eu tô administrando bem aqui a minha habilidade da Paragon pra eu não usar ela, tipo, de qualquer forma. Tipo, não é todo bad que aparece que eu puxo, tá ligado? Que agora sim tá vindo uns bads maiores. Esse aqui eu vou puxar porque tá na já vai acabar a rodada, então já vai resetar os meus usos. Esse daqui, por exemplo, eu acho que não vale a pena usar, tá ligado? Acho que vale a pena mais eu esperar pra ver se vem mais bads aqui, porque esse aqui o jogo vai conseguir focar, a Paragon vai conseguir focar ele. Então eu já puxo aqui. E essa daqui eu acho que eu não vou nem puxar, mano. Ou puxo sim. Beleza, rodada 200. Então a gente já puxa o bad aqui. Pá. E vai vir outro bad fortificado. A gente puxa de novo. E rodada... Um bucaneiro 103, mano. Mano, não compensa, tá, velho? Você ir acima da rodada 200, velho. Da rodada 100, aliás, pra ganhar a torre, tá ligado? Se seu objetivo é ganhar a torre, não compensa. Só foca nos eventos de farm que tem aí, mano, que é muito melhor, tá ligado? Aí, tipo, quando tem dois, assim, eu deixo pra deixo eles dando dano. Quando estoura um, eu já puxo o outro, tá ligado? Igual eu fiz aqui agora. E rodada 202, tipo, tá atirando nele aqui agora, eu puxo esse outro bad pra dar uma folguinha pra ele, tá ligado? Tá de boa, velho. Tá, eu acho, né? Mas daqui a pouco eu vou perder, mano. Acho que não dura muito mais que isso, não. Aqui... Talvez eu fique na rodada 203? Ou ainda não? Deixa eu ver. Acho que eu fico na rodada 203, mano. É. Mas deu bom, velho. Deu bom, passamos da rodada 200. Primeira Paragon aí que passa da rodada 200. Então já tô bastante feliz, já tô bastante satisfeito. Mas, guys, então é isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se não é inscrito, lembre-se de se inscrever pra estar acompanhando todos os vídeos aqui do canal, tá? Isso é muito importante. Deixe seu like, deixe seu comentário pra ajudar na divulgação do vídeo. Manda pra algum amigo, caso você ache que ele vai gostar desse vídeo, desse jogo. Se você quiser me ajudar de mais alguma forma, você pode se tornar membro. Valores a partir de R$2,99. É só você clicar no botão embaixo, seja membro. E se você quiser ver outros jogos, é só entrar no canal secundário. O link tá na descrição, primeiro link da descrição e um comentário fixado se eu lembrar, beleza? Guys, muito obrigado por assistir até aqui. Valeu, até a próxima.